Olá, gente, estou aqui ao lado do Jair Bolsonaro. Bolsonaro, mandar um abraço especial para o nosso povo do Maranhão. Aos amigos do Maranhão, em especial que nos segue, nos acompanha, muito obrigado por esse apoio, por essa consideração. Mais uma vez, um abraço a todo mundo aí. Maranhão, tamo juntos. Eu não estou fazendo campanha não, né? Mas eu não falo o Nordeste, falo o Brasil. Nós somos uma só pátria, uma só nação, uma só bandeira, coração. Temos que partir desse princípio, somos iguais. Não podemos entrar naquela política divisionista, né, que nos dividia de governos anteriores. O Nordeste tem seu potencial diferente do Sul e bem administrado, né, com boas políticas, é uma região que poderá nos orgulhar mais ainda a todos. Quando é que você vai estar lá no Maranhão? São Luís, pessoal. Tem vários, eu vou estar no Maranhão, isso é certeza. Não está definida a data não, mas irei assim, ok?